E aí, galerinha, tudo bem com vocês? G7 na voz, estamos aqui para o nosso 14º episódiozinho de GR7 Village. Seja bem-vindo ao meu canal. No último episódio, quem assistiu vai ver que nós somos em uma jungle que fica aqui pertinho e catamos alguns cacau. Por quê? Porque eu falei que ia precisar de cacau para terminar nossa farm. Nossa farm não, nossa decoração da farm. E sim, galera, esse é o episódio que eu vou terminar a farm. A farm, mano, eu vou terminar a decoração da farm. E aí nós já fizemos uma farm provisóriazinha de cacau para ir coletando aqui de vez em quando. E aqui tem nossa farmzinha de lã, porque eu vou precisar de muito carpete, galera. Sim, muito carpete mesmo. Então eu venho aqui de vez em quando dar uma rapeladinha de lã. E vamos acá, vamos acá, garotinho. Primeiro eu quero craftar, sabe o quê? Galera, como que faz? Deixa eu colocar aqui, deixa eu ver como é que faz a seguinte coisa. Um, tum, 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 tum. Graveto. Graveto. Oxe, o que é isso? Nada a ver, porque que tá com dois. O que eu quero? O que eu quero? Como que faz isso aqui? Da hora. É interessante isso aí. É isso aqui, o andaime. Eu preciso de linha. Nossa, mano, eu não vou conseguir fazer porque eu não tenho linha, galera. Que triste, mano. Que triste. Eu não tenho linha ainda. Eu tenho duas linhas lá no meu baú. Nossa, mano. Cara, as galinhas estão cantando muito. Sim, galera. Aqui tem galinha. Aqui tem uma linha. Eu lá tenho melhor. Dá pra fazer pouquinho. Então, não vou me preocupar com isso. Não para de morrer Iron Golem. Tô guardando as traves aqui. Então, vou pegar você e continuar nosso trabalho com você. Olha isso, galera. É muito ferro, mano. Olha o seguinte. Mano, já tem dois, quase dois packs de ferro. Fora o que eu peguei e botei nesse baú também, ó. Fora o que eu gastei com funil, tem muito ferro. Então, sem muitos delongas, sem muita enrolação, já vamos direto para a construção para finalizar essa farm e deixar ela no naipe da boniteza. Se você não assistiu o último episódio, assista. Foi onde nós construímos ela e deixamos ela, ó, uma beleza, mano. Deixamos ela nos trinques, tá funcionando 100%, sem o Iron Golem bugar nas paredes. Sem perda de fé, quer dizer, falta aqui também o. Como é que se fala? Falta aqui o. O coletor, né? Mais um Iron Golemzinho ali. Então vamos já vir aqui de cara e construir, né? Terminar aqui de enrolar. O que eu quero fazer é os carpetes logo, porque eu já vou precisar de carpete. Então já faz tudo aqui, 42. Por enquanto é o suficiente. Por enquanto eu vou fazer metadezinha. Metadezinha de carpete. Cadê o cacau? Tá aqui. Vamos fazer um pouco de corante roxo. Eu acho que é esse roxo, galera. Sério, eu acho que é esse roxo. É ele mesmo. Deu pra nós 24 carpetinhos. Tem mais dois. Vamos fazer logo todos esses corantes. Ah, eu preciso do corante cinza ainda, mano. Eu não sei como que crafta corante cinza. Mas, por enquanto, tá bom assim. Depois eu pesquiso. Se não me engano, é preto com branco. É muito simples de fazer. Eu tenho bolsa de tinta lá à vontade. Vou já buscar. Vamos já continuar aqui. Tem mais um Iron Golem lá, mano. É demais. Vamos ver que quantos ferros já tem aqui, ó. Ó, se liga, se liga. Sete, mano. Mais sete. Só tacando aqui, pronto. Já vamos aqui começar a nossa construção. Então, fiquem com essa time-lapse. E quando tudo estiver pronto, eu vou mostrar aqui com o nosso. Na íntegra, mano. Na íntegra. Outra coisa, galera. Eu criei um TikTok para estar postando esses projetinhos lá. Ou seja, o que eu fizer no criativo de teste pro meu mapa vai estar saindo lá no TikTok, entendeu? Então, quem quiser dar uma acompanhada lá, é só ir lá, mano, GR7 Play. Só colocar aqui. Você vai me achar. Então é isso. Vamos subir aqui de ladinho, bonitinho. Ah não, eu tô sem madeira de pinheiro. Agora eu vou utilizar madeira de pinheiro. Então, fique com a time-lapse. Eu vou meter o aço aqui nessa decoração. E quando tudo voltar, mano. E quando terminar, vou voltar mostrando a boniteza que isso vai ficar. And how
Finalmente, depois de muito, mas muito tempo mesmo, para vocês foi como um piscar de olhos, porque, né, a magia da edição faz com que isso seja possível, mas para mim foi muito tempo. E sim, já começamos por aqui alguns detalhes e o que era aquela gigantesca construção com duas plataformas e nada a ver se transformou nessa linda torre. Eu gostei muito do resultado. Além do trabalho, eu acho que só o teto ficou um pouco. É como que se diz, ficou muito achatado. Acho que eu devia ter feito de bloco inteiro e não totalmente de slab. Eu fiz toda essa decoração ao redor, que achei que seria interessante fazer uma varandinha pra cá e tudo mais. Com essa vista, depois, quem sabe não vai ter mais construções para essa direção. Temos uma vista aqui. Aqui eu resolvi fechar. Talvez eu abra depois, não sei. Pra cá eu só fiz mesmo como se fosse um piso que leva pra qualquer outra coisa, se tiver construção depois. Isso aqui é provisório, eu vou retirar. Quem lembra, eu fui na jungle lá pra buscar cacau, pra fazer um corante marrom. E acabei plantando aqui. E aqui nosso cavalinho que nós pegou. Vocês viram isso no último episódio. E sim, mano, essa torre tá muito linda. Por dentro eu não mexi praticamente, deixei do jeito que tava. Acho que talvez eu ainda mexa nela, faça alguns detalhes, uma coisa ou outra. Mas por hora vai ficar assim. Já tá ficando de noite, quero aproveitar para mostrar ela à noite. A noite também é muito linda. Deixa eu vir aqui desse lado. Cara, eu tô com fome. Você vê como eu comi todos aqueles bifes enquanto eu tava construindo aqui. Só pra você ter um pouco de ideia. Mas vamos subir aqui rapidão. Meu Deus, tem tempo. Liga no como que ela tá. Por dentro eu não mexi. De fato, não mexi nela por dentro. E sim, nela ficou muito linda. Dessa visão aqui, ela tá muito, mas muito linda mesmo. Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo tirar um pouco do fove. Se não me engano, é fove que chama, campo de visão. Deixa eu aumentar aqui pra tirar uma printzinha dela. Pronto, pronto. Vamos rápido mostrar como que ela tá dentro e mostrar o fundinho dela aqui. Tô com medo de um creeper aparecer aqui. Eu vou ficar muito bolado. Eu fiz outra escadaria desse lado para ter acesso ao fundo. Eu coloquei essa decoraçãozinha. Achei interessante colocar ela no padrão que eu faço as outras casas. Acho que ficou da hora esse paredãozinho. Outra coisa, não sei se vocês notaram, mas eu mudei a resolução do Minecraft para rodar assim. Eu acho que fica mais interessante. Tipo, acho que o Minecraft estando. Como é que se fala? Cara, eu tô com muita fome, tô sem correr. Esticado, as laterais, ele fica. Quando tá muito achatado, eu acho que ele fica feio. E, cara, no tempo que eu fiquei construindo essa decoração, que foi o quê? Muito tempo. Deixa eu ver se tem alguma estatística aqui que mostra o tempo que eu tô jogando isso. Gerais, criaturas. Gerais, pior que não tem. Dano, acho que lá embaixo, talvez o último. Tempo de jogo. 2,13 dias. Tipo, isso jogado direto. Ou seja, dá o quê aí? Dá mais de 48 horas. Então é um tempo muito considerável. Isso pra início de série. Esse é o 15º episódio, se não me engano. Já passou tanto dia que eu nem lembro direito. 15º ou 14º. Se não me engano, é o 15º. E vamos aos baús. Aqui tá as traias. Depois eu tenho que tirar outra coisa. Eu não decorei aqui. Não decorei nada. Como que vocês querem que eu decore esse interior? Comenta aí, porque eu não tenho ideia nenhuma para decorar. Talvez jogar algumas caixas, algumas coisas aqui. Somente. Não fiz nada no segundo andar. Coloquei essa slab. Que tá no meu bloco. Tá vendo? Ela tá no meu bloco para não spawnar Iron Golem aqui. E é outro fator. Ainda tem folha para vocês verem que eu não usei criativo. Essas folhas eram de base para colocar as slabs lá em cima. E outra coisa que deu muito trabalho. Os Iron Golems spawnavam em qualquer brecha que eu estivesse. E não spawnava no canto, então era outro fator que dificultava. Eu tô com fome, então preciso agilizar. Aqui, mano, olha isso. Ferro praticamente infinito. Essa farm, ela é muito eficiente. O tempo que eu passei decorando aqui nos rendeu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pets e meio de ferro. E ainda tem aqui mais dois, porque no que cai aqui, esse funil acaba roubando e passa, o baú acaba roubando antes que ele passe para baixo.
E, mano, isso é muito ferro. Você não tem ideia. Cara, eu tô surpreso com o resultado dessa farm. Achei que ela não ia render tanto assim, não. Enfim, esse foi o resultado da nossa decoraçãozinha. Vou dormir aqui pra mostrar mais um pouco. Então, esse foi o resultado. Eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado também, porque me deu muito trabalho. E esse vai ser o pique, ó. Já nasceu um Iron Golem. Não para, cara. Durante o dia, que é o tempo que eles nascem, eles não nascem à noite, não spawnam à noite. Eles não param. Então ficou assim. Eu fiz a decoraçãozinha padrão que eu sempre faço, com folhas. E não resolvi colocar folhas nessas laterais. Resolvi botar a pedra mesmo para decorar. E ficou nesse pique. Cara, tá muito lindo. Eu poderia passar o dia aqui olhando para ela. E eu vi que tem nessa outra casa, tá um pouco longe. E ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui porque eu tenho que ativizar os outros vídeos. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo com seu amigo. Valeu, falou, fui!